bem? Tô aqui no stand da IEL, aqui nos Estados Unidos. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Na Global Pet Expo, mais uma vez, é a minha quinta vez aqui. E já desde 2017 a gente tem essa parceria. E ano passado, né, eu me tornei distribuidora no Brasil. E a gente tem feito vários eventos, feiras, né, para outros lojistas também no Brasil. Então, continue assistindo aí nosso vídeo. Dá aquele like, dá aquela curtida, que o evento aqui tá sensacional. Esse daqui é o stand da IEL, aqui na Global Pet Expo. Olha que legal, eles colocam essa banheira aqui. No final do evento, eles botam um gato aqui nadando. Olha que legal. O stand deles, maravilhoso. Como sempre, né, pessoal? Os displays, tudo é muito bonito aqui, tudo bem feito. Olá pessoal, tudo bem? Mais um lançamento aqui na Boutique do Gato. Aqui no nosso canal só tem vídeos sensacionais. Esse daqui é Mio Ruana, que é uma marca americana, que a gente já chamava no Brasil de Mio Ruana, que vai ficar um pouquinho mais fácil pra gente. Esse daqui é um blend, é um potão de ervas, que tem várias ervas aqui dentro. E eles são especializados, especialistas em blends. Tem vários tipos de blends que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse daqui é o Time Out, tem Catnip, Time, tem esses Cool Cap. Acho que a gente está levando esse aqui pro Brasil, que é sensacional. É, que tem Silver Vine também. Tem esse daqui também, Wishers Ticker. Cada pote desse aqui tem um mix de ervas diferentes. Esse daqui também é muito legal. São todos diferenciados. Esse daqui é Happy Grass. Tem um blend de limão aqui também, bem sensacional, catnip, com erva de limão. Esse daqui, esse Erra Sunshine, que já tá lá no nosso site, são Flower, que é girassol, Honeysuckle, que é Madre Silva, Silver Vine e catnip também. E tem outros tipos aqui também. Esse aqui é Harvest Moon. Tem algumas plantas que são para tranquilizar o gatinho, outras para estimular. Todos eles dão um baratinho no gatinho também. A marca tem esse diferencial, né, de blend de catnip. A gente está levando também esse spray Honeysuckle, que é sensacional. Tem os baseadinhos também aqui, ó, do gato. A gente não está levando esse, mas é também o carro-chefe aqui da marca. É o mais famoso da marca. São esses produtos aqui. Tem da edição de aniversário também, que você vai dar para o seu gatinho brincar. Então tem muitos produtos diferenciados. Espero que vocês gostem dos nossos blends e que experimentem essa nova marca. Muito obrigada. Olha esse daqui, que legal. Ele tá na banheira de catnip. Oh, no.